and make sure they know we did not try to trick them. Otherwise, Fabiana, she didn't come back with anything. Caralho, mano, não faço ideia, foi uma cilada, cara. Nós dois vamos sair daqui, vamos vazar, vamos, vamos. Onde é essa aí? Come on, come on. Essa porra aí é da merda. Quem foi o filho da puta que fez essa ideia de estádio? Cala a boca, porra. Right.
life. Hey, I'm in. Looking back, it was strange how the cops never showed up.